Esta é a CNN, a maior do mundo, líder em independência. Expresso CNN. Apoio Cielo. Acesse nosso site e receba uma oferta personalizada. BTG Pactual Digital. Dê um BTG nos seus investimentos. Vivo. Viva o que aproxima. Boa noite, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo. Você está na CNN Brasil e esse é o Expresso CNN. Há mais de 2 meses, a Anvisa está cobrando documentação básica sobre a vacina russa Sputnik, sem sucesso. Todo o imbróglio você confere agora, em primeira mão, na apuração do Caio Junqueira, exatamente no dia em que o Ministério da Saúde anunciou, então, a compra de 10 milhões de doses da Sputnik. Caio Junqueira, boa noite. Boa noite, Mona Lisa. É isso aí, né? Apesar desse anúncio aí da compra, que a gente, inclusive, antecipou ontem aqui no Expresso, a Sputnik enfrenta dificuldades muito grandes na Anvisa, né? A Agência de Vigilância Sanitária Brasileira aguarda aí, como você falou, há mais de 2 meses, documentos sobre a vacina para poder analisá-la e testar a sua segurança.